Que a caçada comece. Welcome to the Valley of Victory. Arm yourselves. And capture the enemy flag! Chegue mais perto. Eu tenho um segredinho para te contar. Já te falei da vez em que fiz o Thor usar um vestido. Ele ficou Se você não pode me ver, porque está prestes a morrer. 5, 4, 3, 2, 1. Capture the enemy flag. Primeira execução. Um inimigo foi assassinado. Enemy flag taken. Um inimigo foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Enemy flag taken. Enemy flag is down. Enemy flag taken. Enemy flag is down. Enemy. Onda de execução. Onda de execução. Eu estava só brincando. Não me acabou. Enemy flag is down. Enemy flag taken. Enemy flag is down. Um inimigo foi assassinado. Enemy flag taken. Double kill. Enemy flag is down. Enemy flag taken. Enemy flag is down. Enemy flag taken. Double kill! Vem me pegar! Você foi assassinado! Your flag taken. Um aliado foi assassinado. Enemy flag is down. Um inimigo foi assassinado. Não! Quero ver você escapar dessa. Enemy flag taken. Você assassinou um inimigo. Um inimigo foi assassinado. Double kill! Meus trabalhos chegaram ao fim. Your team scored. Gained the lead. Um inimigo foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Você assassinou um inimigo. Não!
de execução! Um aliado foi assassinado! Double kill! Massacre! Um inimigo foi assassinado! Your flag taken. Your flag is down. Um aliado foi assassinado. Interrompido. Não! Um aliado foi assassinado. Double kill! Onda de execução! Um aliado foi assassinado. Quero ver você escapar dessa. Double kill! Você assassinou um inimigo. Double kill! Triple kill! Quadra kill! Um inimigo foi assassinado. Deicídio! Escapar dessa. Um inimigo foi assassinado. Um aliado foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Você assassinou um inimigo. Quero ver você escapar dessa. Your flag. Meus trabalhos chegaram ao fim. Um inimigo foi assassinado. Onda de execução! Um aliado foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Um aliado foi assassinado. Um aliado foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Não! Você assassinou um inimigo. Chegaram ao fim. Your flag taken. Um aliado foi assassinado. Double kill! Massacre! Um inimigo foi assassinado. Foi assassinado. Your flag is down. Não, your flag. Atrás de um você. Aliado foi assassinado. Your flag is down. Your flag taken. Your flag is down. Não, você não, assassinou não, um inimigo. Não, não, não. Pode ver. Your flag is down. Um aliado foi assassinado. Você assassinou um inimigo. Não! Não! Your flag! Você para! Um inimigo foi assassinado. Volta! Foi assassinado. Your flag taken. Your flag is down. Um inimigo foi assassinado. Your flag taken. Um inimigo foi assassinado. Não foi suficiente. Your flag is down.
Your flag taken. Onda de execução! Your team scored. Carrying the flag. Um inimigo foi assassinado. Your flag taken. Um inimigo foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Não! Não! Enemy flag taken. Enemy flag is down. Interrompido. Um aliado foi assassinado. Você assassinou um inimigo. Enemy team scored. Enemy flag taken. Massacre! Enemy flag down. Carrying. Interrompido. Enemy flag is down. Your flag taken. Enemy. Um inimigo foi assassinado. Você assassinou um inimigo. Um inimigo foi assassinado. Um inimigo foi assassinado. Enemy flag taken. Vem me pegar. Onda de execução. Um inimigo foi assassinado. De minha execução força não foi suficiente. Quero ver você escapar não. Dessa. Você não. Toma o kill. Um inimigo foi assassinado. Enemy team scored. Não ligo pra dor. Lost the lead. Foi assassinado. Não. Onda não. De execução. 5, 4, 3, 2, 1. Um inimigo foi não. Assassinado. Não. Um inimigo foi assassinado. Enemy flag taken. Massacre! Um inimigo foi assassinado. Eu confio. Você assassinou um inimigo. Double kill! Your team scored. Victory!